Lá no Museu de Arte Cariri, procura na lupinha lá. E aí tá lá o filme e mais 800 vídeos, Bulhões. Como você falou aí, nossa trajetória começou lá em 88, né? Exatamente, 88. Portanto, 1988. 36 anos, né? Que beleza. Lembro como hoje lá a gente começando os nossos trabalhos, você repórter do Diário do Obrigado, Nordeste, Nordeste. É. né? E eu como câmera, o primeiro câmera aqui do interior, né? Assim, da Primeira equipe do televisão, interior. primeira equipe, Isso. você lembra bem. E a gente foi. A nossa equipe foi formada para fazer comercial. Você lembra disso, né, Bruno? Não tinha nada de reportagem, era Não era, só só fazer comercial. comercial. Essa foto, perdão, Laerte, te Não. interromper. Essa foto, você lembra que ano foi? Essa foto deve ser de 92. Então, aproveitando, vamos começar pelo início. Vamos. Como é que foi seu primeiro contato com a lente? Então, o meu contato com a lente começou em 86. Eu comecei com fotógrafo. Viu, Bulhões? Não sei nem se você sabia disso. Não, sabia não. Já nós nos conhecemos já lá na Vismares, né? Então, em 88, eu já fui para a câmera, né? Mas em 86 eu comecei como fotógrafo. E aí eu me interessei muito pela arte, né? Assim, deu um estalo em mim, eu quero ser fotógrafo. E aí comecei, né? Paixão à primeira vista. Foi. Eu não tinha câmera fotográfica. Pedi emprestado a um tio. E aí, por coincidência, apareceu um curso da Kodak. Eu não sei se Bulhões lembra. Aqueles cursos que. O curso Da Kodak. Monarca, parece que Era. promovia, né? Dona Creuza. Isso, Dona Creuza, saudosa Dona Creuza, saudosa. né? Que tanto me ajudou. Quero deixar minha gratidão aqui para ela. Então, começou lá em 86, eu comecei a fotografar casamentos. Mas a minha vontade era de ser fotógrafo do jornal. Já me inspirava aquilo ali, o jornalismo. Então procurei Vicelmo, né, lá no ano de 87. E Vicelmo, arranja uma vaga para mim aqui de fotógrafo no jornal. E ele disse: "Olha, eu sou fotógrafo. Você era, né, Também Bulhões?" me deram uma foto. A minha máquina era uma Yashica vermelha. Eu lembro É, dessa uma câmera. Yashica vermelha, Sim. imagina, né? Chegava na hora para fotar uma autoridade com uma Yashica vermelha. Vicelmo tinha uma máquina bonita, mas é a dele, né? Minolta, Pentax, A minha me deu foi uma Yashica vermelha que eu fazia de filme, né? Mas fizia muitas matérias de primeira Eu lembro dessa página. câmera que você está falando aí. Exatamente. Então, assim, ele disse: "Não, eu sou fotógrafo, tal", assim como Bulhões também era, né, Bulhões? Isso. Fazia Eu matéria. entrei em 87, no dia 1º de fevereiro de 87, eu estava no jornal. Então foi um ano depois eu estava lá, Isso. né? A gente foi. E aí foi toda essa trajetória, né? Um dia Vicelmo me procura, ele lembrou de mim, né? Porque lembra do Ayrton, né? Aí, Aquele seu Ayrton mora no Ayrton Crato, né? Carvalho. Ayrton Carvalho. Ele. Sempre nos assiste a gente lá, de vez em quando diz: olha, estou vendo o programa de Pronto, vocês. se ele estiver vendo, eu quero deixar aqui um abraço para o seu Ayrton, quero Ayrton deixar aqui Carvalho. um forte abraço para Vicelmo, porque Vicelmo, né, Bulhões, vocês sabem o quanto foram 8 anos trabalhando com Vicelmo e o quanto Vicelmo me inspirou, assim, enquanto profissional, né, dentro da ética, do jornalismo e tantas outras situações que chefe de família. Então, eu sou muito grato por ter trabalhado com o Vicelmo, deixo aqui minha eterna gratidão. Sempre que eu encontro com ele, eu falo isso, né? E aí, Vicelmo me procurou um dia: "Olha, vamos montar uma equipe para fazer comercial." Comercial, exatamente. É. Os comerciais eram feitos com fotografia. Exatamente. E quando vinha a equipe de Fortaleza, ficava muito caro, né, Muito Bruno? caro, isso. Aí eles quiseram montar uma equipe aqui na região. E aí Vicelmo lembrou de mim, houve uma seleção também, né? Mais algumas pessoas foram selecionadas. E aí a gente foi, foram três selecionados para Fortaleza. A gente foi lá, passou por um treinamento. E logo em fevereiro a gente chegou aqui já trabalhando. E de cara também o Vicelmo já era repórter, acabei de falar aqui do Diário do Nordeste e também da Rádio Vezmares. Isso. E aí começaram a pedir para ele fazer matérias também, né? Exatamente. Daí tudo começou daí, lá em janeiro de 88. E eu fiquei até 96, Foi 96, meu trabalhando naquele. período também, saí em 96, saí em Ah, outubro de 96, 96 foi, foi. Bruno. Foi. Aí me aposentei pelo INSS, estava com o meu tempo, digo, vamos embora. Eu não, é aquela história. O jumento passou selado, eu monto.
Quero ver lá na frente onde é que vai ser a quebra. E eu vou dizer, viu, Bulhões, quantas reportagens maravilhosas a gente fez durante esse tempo. Uma delas, assim, que eu destaco bastante foi aquele almoço que a gente teve lá com o Luiz Gonzaga. Ah, você lembra? Lembra que a gente passou um domingo lá? Na casa dele, lá. Inclusive, eu tenho algumas fotos, diga-se de passagem. Foi Bulhões que tirou e me deu as fotos. Acho que você não, talvez não lembre. Não, eu tenho uma foto, duas fotos com o Luiz Gonzaga também. É, você tirou uma foto, eu filmando ele e tal, o Luiz Gonzaga. E sempre você, às vezes, fotografava... Você foi com o Heraldo Pereira que a gente foi? Você trabalha com o Heraldo Pereira? Com o Heraldo também. Da Globo, né? Foi, mas esse trabalho lá foi só eu, você, o Vicelmo, foi só a equipe mesmo desse dia. Certo. A gente passou um domingo lá, almoçou com ele. Com a Dona Helena. Foi. No ano seguinte, ele veio a falecer, né? E aí, em 89. E foi uma situação, assim, uma das primeiras grandes reportagens que a gente fez também, porque foi de repercussão nacional, né? A imprensa toda do Brasil estava aqui. E, para mim, assim, foi um primeiro contato com a grande imprensa, né? A grande mídia mesmo, aqui na região. Em 89, lá no Exu. Na igreja lá? Inclusive, Bulhões, eu tenho uma outra foto também, que eu acho que foi você que fotografou. Eu, em cima do carro do bombeiro, lá no aeroporto. No aeroporto, ele estava, né? Lá, isso. Então a gente fez muitas reportagens com o Bulhões. Ô Laerte, diante dessa sua... dessa história que você conta e a sua primeira matéria com o Luiz Gonzaga, que foi em nível nacional, também pudera, né? Qual é o segredo para se tornar um bom cinegrafista? Existe um feeling, existe algo que vem consigo? Qual é a ideia disso? É como você se apaixonou e aí se identificou com a coisa? A gente pode ter também pessoas que podem se formar, que podem desempenhar também um bom trabalho, sem ter pelo menos assim uma certa noção daquilo. Olha, Léo, eu acho que primeiro a pessoa tem que gostar, né? Tem que ter afinidade com aquele trabalho. Quando você trabalha em algo que você gosta, você faz com alegria, com vontade, você tenta aprender. Se dedica ao máximo, né? Se dedica, né, Bulhões? Porque Bulhões sabe como foi o início, aqueles equipamentos bem... Você trabalhava engatado, como diz a história. Era tipo duas assim, pessoas para fazer um segurava o gravador, o outro segurava a câmera. Era, e mais o iluminador. Exatamente. Né? Eram quatro pessoas para fazer uma reportagem. E hoje, um só. Você sozinho resolve. Hoje, só faz. Se tiver um repórter ao lado, então. Né? Senão ele pega um celular e faz com o celular e. Até que ponto, perdão, o Laerto, eu fico muito instigado com esse papo. A gente está na comunicação e quero dizer para você que já até vi algumas outras coisas suas, né? Mesmo não conhecendo assim, pessoalmente. Mas qual é a ideia do fazer? Antes, depois, o que que era bom, não deveria ter acabado? O que é bom hoje dentro da sua profissão? Eu digo na prática, que não deveria ser feito, enfim. Eu queria que você fizesse aí digamos assim, um paralelo do antes e o depois na atuação, na prática de um cinegrafista como você, que já tem uma boa experiência. Aqueles tempos lá, Bulhões também pode falar bem sobre isso, existia talvez uma magia maior, assim, no sentido de... entre aspas, uma certa incerteza. Quando você me falou há pouco tempo que era necessário tudo, é aprender, é ter aquela dedicação. Porque lá com aqueles equipamentos, né, Bulhões, com filme, você não se permitia muito errar, sabe, Léo? Porque se você errasse, você estava perdendo dinheiro, estava perdendo o filme, né? A revelação. Então tinha certo um glamour, eu acho, assim, eu vejo dessa maneira, né? A gente fazia uma reportagem com mais... Sei lá, acho que com mais paixão, né? Hoje é mais correria, eu vejo assim. Você suava mais a camisa. Ah, como suava? Era, suava mesmo. Literalmente. A câmera pesando 12 quilos, mais ou menos, a câmera nessa faixa, 12 quilos. O gravador era uns 12 também, 15 quilos, né? Aquele rabicho engatado lá um no outro. E o cabo com um pau de luz na sua cabeça. Olha a câmera aí. Essa daí já era mais moderna, né? Essa aí já foi da década de 90. Já, mas também era de fita. Em 88, né? Ainda era uma câmera de tubo. É. Que você tinha que ter todo o cuidado do mundo para não marcar o tubo, né? A lente. Não podia apontar a lente para um contra-luz. Ah, tu lembra, né, Bulhões? Lembro, tinha cheio de prosolol. Era. Inclusive, a gente colocava até um pano na lente, porque ela não tinha a tampa do
Da lente, né? Não tinha, às vezes a gente tinha que botar Tem uma foto sua aí com a câmera daquela ali. Pra proteger a lente, exatamente. E não marcar o tubo. Olha. E até, Bulhões, acho que você já foi lá no Museu do Patativa, tem uma foto da gente. Foi. Se você reparar aquela foto, né? Eu tô com justamente esse pano no bolso atrás, assim, sabe? Essa. Uma flanela para proteger a lente. Porque a lente, eu acho que o objeto mais valioso, mais delicado numa câmera é a lente, né? Sem dúvida. A lente é como se fosse o olho, né, da pessoa. A lente, sem dúvida, é o mais importante. Até num equipamento fotográfico você vê que a lente, ela é até mais cara do que o próprio corpo da câmera, né? Então daí a importância da lente, né? Você também teve no Rio de Janeiro? Começou pelo Rio de Janeiro? Bulhões, foi uma experiência também maravilhosa no ano de 2002. Fiquei todo ano lá, na novela Esperança. Após eu sair da Vez Mares, 96, e aí montei minha empresa, né, montei um estúdio, fui trabalhar com prestação de serviço de cobertura de eventos. Grandes festas. Casamento, batizado, enterro, tudo a gente fazia. O que aparecesse, né? Tava dentro. Da hora, assim, não. Era. Aí, lá, acho que foi 80 e... Não, 96, né? Eu saí da Vez Mais, montei meu estúdio. E fui trabalhar com telão, tudo, toda essa situação de cobertura de eventos. E aí chegou um ponto que eu resolvi não prosseguir mais com o estúdio, encerrei. Essa imagem é na novela, né? Essa daí já lá no Projac. Então foi quando eu resolvi ir para o Rio de Janeiro, fechei o meu estúdio em 2001. 2002 eu passei o ano inteiro lá no Rio. E aí foi maravilhosa, a experiência maravilhosa. Você termina se familiarizando com o elenco, né? Porque você fica o ano todinho com o elenco ali. Então aquelas grandes atrizes, os grandes atores, termina se tornando próximo de você, né? Quanto tempo você passava numa gravação? Quanto tempo durava uma gravação num dia? Como é que funcionava isso? Léo, eu chegava lá por volta de 11 da manhã, uma da tarde, fechava o estúdio e eu só saía 9. Assim, era cena atrás de cena, era intenso. Não, você não sabe se está chovendo, você não sabe, né, se está nublado, enfim... É pegado, muito... É bruto, porque não dá para perder tempo, não dá para cochilar, não dá para... É cena atrás de cena. Cada minuto é uma fortuna. Sim. Essa novela, olha lá, em 2002, se gastava R$1 milhão por capítulo. Meu Deus. Imagina isso aí. É muito ótimo fazer. O elenco era muito caro. Caro, né? A própria Ana Paula Arósio, que era a grande atriz da novela, eu ouvi dizer que o salário dela era em torno de 150 a 200 mil reais. Só naquele tempo, né? Imagina toda a cenografia, imagina todo o elenco, enfim, toda a equipe técnica. É muita. O relacionamento, era um relacionamento amigável? Como é que era para você que saiu aqui do interior do Ceará, um cara do Crato, que, é claro, né, apesar de sua profissão, cara da formado e tudo, como é que era esse contato? Léo, na verdade, lá, a orientação que a gente tem é para não tietar os atores, não incomodar, porque todo mundo já entra concentrado na sua fala, no seu, né? Cada movimento daquilo é ensaiado antes. Essa época aí era de autógrafo, né? No papel. Era no papel. Não, então tinha, não fazia selfie. Não fazia, cara. Nessa época aí não tinha, né? Era na base do autógrafo mesmo, na caneta. Inclusive tem umas fotos que eu fiz da Ana Paula e ela assinou, autógrafo, Ana Paula Arósio, né? Autógrafou pra minha mãe e tal, na época eu mandava tudo. Então, assim, não dá para ficar com esse negócio, deixa eu tirar uma foto comigo, não sei o quê, nem pode. Na verdade, eu é porque me tornei próximo deles, né, então eles, eu fico à vontade, assim. Mas ninguém te chamou para tomar um vinho em casa, comer uma macarronada, coisa só assim? Só a equipe técnica, mas é o elenco mesmo, infelizmente. Principal, não. Tá certo. Mas tem uma história curiosa que eu gostaria de contar, viu, Bulhões? Bem interessante isso, porque... vendo aqui Patativa, né, no belíssimo cenário aqui da TV Padre Cícero, e o grande Patativa,
que também a gente fez tantas reportagens, né, Bulhões? Muitas. Quantas a gente não fez. Mas essa parte eu vou falar depois do Patativa. Essa foi uma situação que aconteceu no Projac. Eu sabia que o Jackson Antunes, que está nessa novela atual agora, né? É um ator, Jackson Antunes, não lembro qual é o personagem que ele faz nessa novela agora. Mas na época ele fazia um violeiro, uma dupla de violeiro ao lado do Marcos Palmeira. Tudo bem, eles já entraram do meio para frente da novela, né? E aí, eu já havia lido sobre o Jackson Antunes que ele era fã do Patativa do Assaré. E aí, um momento lá que ele estava meio desocupado, entre aspas, assim, eu cheguei para ele e eu digo: ô Jackson, me apresentei, né? Eu sou lá do Cariri, da terra do Patativa. E quando eu falei no Patativa, aí os olhos dele chega a brilhar e olha, você me deu atenção, né? Essa foi a chave, né? Você veio lá da terra do poetinha, rapaz, que maravilha. Aí já me deu uma atenção a mais, a gente passou a conversar e tudo. Tudo bem. No outro dia, ele tinha uma cena que era ele tocando, né, uma música lá. Rapaz, quando eu vejo, o homem começa a tocar Vaca Estrela e Boi Fubá. Um momento assim, eu me arrepiei todo, porque, você sabe, Bulhões, quando a gente está longe da terra, né, bate um saudosismo da família, do torrão, né? E aí ele começou a cantar Vaca Estrela e Boi Fubá, eu me emocionei na hora, mas eu, aqui de longe, na câmera, só olhando ali e gravando tudo, mas já chorando, sabe? Praticamente chorando mesmo. E quando terminou as gravações e tal, eu fui lá falar com ele. Ele disse: poxa, Jackson, que maravilha, rapaz, que maravilha isso que você acabou de fazer. Ele disse: olha, a conversa que a gente teve ontem me inspirou a homenagear o nosso poeta. Aí eu disse: puxa vida, como pode, né? Assim, indiretamente, eu posso dizer que eu contribuí para uma cena na novela, né? Porque eu fui lá, puxei o assunto. Ele ia cantar uma outra música, né? E por conta da conversa que a gente teve, ele resolveu cantar homenagear o Patativa. Vaca Estrela, Boi Fubá. Sim. E o Fagner gravou, né? É, o Fagner eternizou, né? Exatamente. Aliás, você voltou do Rio, ficou por aqui, depois foi chamado para a TV Diário. É, eu voltei, Bulhões, e fui atuar na área também um pouco de cinema, né? Eu fui coordenador de audiovisual. Ah, você ficou na mão do cinema também, foi do audiovisual. Sim, eu fiquei um bom tempo, assim, coordenando cursos aqui na região, junto com o Dragão do Mar de Fortaleza, né? E mais alguns trabalhos autorais também fui fazendo durante todo esse tempo, né? A TV Diário, ela só veio agora em 2014, exatamente há 10 anos. Isso. Né? E fiquei lá 8 anos e meio. E sou grato também demais por essa passagem que eu tive lá. Mas agora eu voltei para vez mais lá onde a gente começou. Eu acabei de lhe falar e eu tenho certeza que você também está feliz. Com certeza. Por essa minha volta lá na vez mais. Ali é uma casa maravilhosa, né? Trabalhei 10 anos lá no grupo, né? É um grupo, na minha opinião, um dos mais fortes aqui do estado. Nossa, sem dúvida. E eu sou muito feliz, estou muito feliz de ter voltado para a televisão. E aproveitar e mandar um abraço para a querida Darlene Barbosa, para o PH, para o Tadeu, turma que trabalham lá. A Darlene, de vez em quando, vê a gente, viu, Léo? Darlene Barbosa. É, você falou assim. Ela gosta da nossa mangofa. Beijo, Darlene. Mangofa, para quem não sabe o que é, mas é brincadeira, é reverência. Eu parava mangofa. Presepada. Munganga, que a gente acontece, faz Munganga. Então deixa eu mandar também o meu abraço aqui, caloroso aqui, para todos da equipe lá, todos os meus amigos, não vou citar nome, desculpe, mas senão eu posso ser injusto com alguém. Eu me lembrei desse então, agora. Então sintam-se abraçados todos, viu? Está sendo uma grata satisfação poder trabalhar com vocês todos os dias. E que sigamos com fé em Deus sempre, né? Com essa pegada profissional, tudo dentro da ética profissional, né, Bulhões? Que é importante, né? Jornalismo. É padrão Globo, a gente sabe, sim, conhece bem. Eu tô aqui, às vezes, Marcos Cariri, que é a segunda emissora daqui no interior do Ceará, né? A primeira foi a gente, a segunda vez Marcos, a terceira foi a TV Diário, a TV Verde Vale, aliás. Então a gente está nessa briga, nessa luta, trabalhando, levando o melhor. A vez marca com a sua programação tradicional e a gente com o nosso feijão com arroz, levando aqui para todo o Brasil também. Olá, Laércio, vamos falar também dos trabalhos recentes. Você tem. Então, qual é o negócio do e-book? Queria falar o que é o problema do e-book. Júnior deu toque aqui, eu não lembrei. Explica para a gente. Um e-book é o curso que a gente disponibiliza na internet. Sim. Né? Então, quem tiver interesse em aprofundar os conhecimentos em audiovisual,
Olha aí. Procura lá. É, o Mestre dos Vídeos está lá no nosso Instagram e também no Facebook. É, e aí, qualquer dúvida também pode nos procurar, né, para conversar, para ter uma orientação maior, melhor. Mas é um curso bem aprofundado que a gente procurou abordar um pouco de cada... de cada função, vamos dizer, né, dentro do audiovisual. Então a gente fala um pouco sobre luz, um pouco sobre ângulos, planos, e a gente tentou trazer dentro desse e-book o máximo de informação para que essas pessoas, justamente, viu, Léo, as pessoas que estão começando, né, poderem aprender um pouco ali, né, ter um pouco mais de conhecimento, adquirir... Mais didático, né? Sim. Porque é muito importante a pessoa que tem interesse em trabalhar com audiovisual ter essa linguagem cinematográfica, é fundamental, né? Conhecer, né? Porque senão fica com a, colocou a câmera, fica pendurado no quadro. Tem que ler o manual, né? Tem que ler o manual. É verdade. Tem que estudar, né? Porque aí, rapaz, quando a pessoa está munida de informação, ele, onde ele for, ele leva aquele conhecimento, né? As pessoas podem tirar tudo de você, mas não tira o teu conhecimento. E você leva para onde for. Tem até uma situação também, voltando lá no Projac, que quando eu cheguei lá, a equipe técnica lá e tudo, sabia que eu era daqui do Nordeste, aí meio que... Né, eles ficam com aquela resenha, querendo ver se o cara se garante mesmo, tudo. Aí um deles chegou para mim e disse, o Laerto, rapaz, você queria que você fosse lá na engenharia para mim? Eu disse, pois não, vou sim, o que é? Ah, eu queria que você fosse lá pegar uma caixa de color bars. Aí eu caí na gaitada, né, imediatamente. Eu digo, rapaz, você tá, pelo amor de Deus. Não é, cara. Então, a pessoa que não tiver um conhecimento técnico... Subiu o que é color bar. É, aí chega lá, vai lá na engenharia, olha, o fulano tal mandou buscar uma caixa de color bar. Aí você passa pro desinformado, né? Para quem é desinformado, o que é color bar? Na verdade, color bar são aquelas barras que tem o ajuste, né, da imagem, a cor, o brilho, o matiz, que tudo, na verdade, assim, é feito, ele, na verdade, não é nem colorido, você ajusta ele preto e branco. Preto e branco. Né, Bulhões? E aí depois você vai só na cor ali, mas todo o ajuste de matiz, cian... Todo aquilo é feito com a color bar, né? Chama cola pro Taí. Pronto, aí, meu amigo. Essa produção aí. Essa foi demais. Peraí, volta aí, porque até ontem eu achei que fosse o arco-íris. É isso aí, né? Nem a bandeira da diversidade, não. LGBTQIA+. Isso é uma... Todas as câmaras no mundo todo é assim. É, o sistema profissional, eles adotaram para ajustar as cores, né? Afinar, vamos usar uma técnica linguagem padrão, mais... né? Aí faz a coleção de mandar o rapaz, vai buscar uma caixa de color bar. Pois é, rapaz, aí se você não tem informação... Só que aí eu já cheguei lá com bastante conhecimento, assim... Pegou o Ceará, né, porque, errado, né? Né? Eu digo, rapaz, assim, pelo amor de Deus, arranja outra pessoa para te fazer aí. Aproveitando essa sua... Você falar do curso e da importância da gente, a mergulhar, né? Dentro do conhecimento, para ser um bom profissional. Hoje a gente vive no mundo do áudio e do vídeo, né? Imagem é algo muito importante hoje em dia. Praticamente real time, advento, né? Isso, o advento do celular, internet, as redes sociais. Está todo mundo com um aparelho, né, desses aqui na mão e filmando e fazendo outros trabalhos. Outros são mais ousados, mas... outro dia, inclusive, eu vi mais de 5 anos atrás, eu vi uma matéria sobre alguém que fez um curta-metragem com apenas o celular, com celulares, digamos assim. Até que ponto é interessante se fazer algo usando essa tecnologia menor, o celular? Dá para realmente ter um resultado, ou você acha que a câmera, o material mais profissional, mais, digamos assim, mais delicado, é realmente a forma de se fazer um trabalho bem feito? Eu vejo assim, sabe? Quando a pessoa tem vontade de fazer, ela vai fazer com celular, ela vai fazer com celular que tem baixa qualidade, um celular um pouco ultrapassado, mas ela vai fazer com entusiasmo e vai sair um trabalho.
Então, é importante isso, na minha opinião, sabe? O experimento. Quando você quer uma pegada realmente mais profissional, aí sim, não tenha dúvida que um equipamento... Tem um bom equipamento, né? É, porque aí uma coisa está puxando a outra. Não é só a imagem, tem o som, tem todo... Tem os suportes, né? O continuismo. Você pode começar uma cena com uma roupa e depois terminar com outra. Sendo no mesmo assunto. Mas continuismo, não é isso? Tem um profissional só para isso, né? Tem, só para isso. Então, assim, o equipamento realmente faz uma diferença gigante. Não tenha dúvida disso, né, Bruno? Numa necessidade, o celular quebra o galho. Tem repórter da própria Globo que fazem entrada com o celular. Isso. Porque assim, porque se a pessoa se prender, eu não consigo fazer um bom trabalho porque eu não tenho equipamento. Eu não tenho dinheiro para comprar uma boa câmera. Não, se você tem essa vontade, se você tem esse desejo, se você acha que pode se fazer, então faz. O conselho que eu dou é esse, faz. Principalmente para as pessoas que estão começando, né? Os jovens que estão aí, que estão mesmo dominando já os celulares da vida e toda essa tecnologia, os jovens, né? E os programas, né, Bulhões, que hoje em dia estão aí. Poxa, você faz tudo pelos programas. Você melhora a qualidade, você dá um colorido melhor, você dá um brilho. Tudo. Tem que ter uma técnica, né? Coisa que antigamente era impensável assim, a gente fazer, né? Você fazia e pronto, estava feito. Hoje você consegue ajustar ali uma cor, você consegue ajustar até um quadro, né? Um enquadramento. Você faz um enquadramento plano geral, mas aí quando você chega na edição, não, eu quero fazer só aqui um plano médio. Então você faz lá na edição. Hoje em dia, antigamente não, era impensável mais isso, né? A questão da luz é algo muito importante na hora de realizar uma filmagem, né? Outro dia um amigo falava sobre a luz de ouro. Fundamental. Que é a luz de ouro numa filmagem. Olha, a luz é tudo. Sem luz não tem imagem, né? De jeito nenhum. Não tem como. É a base, o melhor horário para se fazer uma filmagem durante o dia. Então, tanto para filmagem como para fotografia, assim, eu vejo até a luz de 10 horas da manhã, porque é uma luz mais frontal, né? Deixa menos sombra, tudo assim. Menos olheira, né? É uma luz mais frontal e tem uma temperatura de cor menor, né? Quando você fala da luz de ouro, essa luz de ouro, ela é assim de 4 para 5 horas da tarde, que dá aquele dourado. Eu adoro trabalhar essa luz também. É uma luz assim também que ela já está bem mais baixa, né? Então já tem uma luz mais frontal, assim. Mas assim, uma luz que eu gosto muito é quando está nublado, na verdade. É mesmo? Para mim... Tenho ouvido muitos cinegrafistas, está nublado, está difícil para fazer. Mas foi antigamente que precisava de muita luz. O novo equipamento agora, no nublado, você consegue ajustar. Sim, quando eu vou fazer uma passagem de um repórter, não dizia assim, meio-dia, que é o nosso horário de jornal, e eu sempre coloco ele na sombra, só se não der mesmo, para eu colocar na sombra, justamente para dar essa luz, né? Porque, como eu estou dizendo, a luz é tudo na imagem. Faz a sombra. Então, se você coloca mesmo você tendo um quadro excelente, lindo ali, mas a luz não está legal, já perde, né? Então, é um conjunto, é o enquadramento, é o que está por trás do ali para não tirar o centro de interesse. Né, Bulhões? Tem toda uma composição para poder deixar o quadro mais atraente, mais atrativo, assim, vamos dizer, né? Leto, vamos falar já estamos já bem avançados, já andando bem na nossa entrevista. Vamos falar um pouquinho do Prosogó, esse trabalho que está fazendo sucesso aqui na TV. O que tem de gente mandando mensagem. O filme é um curta, é simples, é feito por Made in Cariri. Queria que você falasse, como é que surgiu a ideia do projeto do Prosogó? Ô, Bulhões, olha... Na verdade, como eu acabei de falar há pouco tempo, quantas reportagens a gente não fez com Patativa? Ah, sem dúvida, né? Muitas. Eu acabei levando ele para o SBT, você lembra, né? Para São Paulo. Lembro, sim. Fui lá para o Jô Soares. Jô Soares, maravilhosa aquela entrevista, viu? Então, lá, né, quando a gente fazia as reportagens, Léo, Bulhões lembra bem aí, e Vicelmo gostava muito de recitar as poesias, né, dentro da Kombi, e eu achava aquilo muito bonito e tal, e comecei a aprender. Dentro da Kombi, lembra o carro era uma Kombi. Era uma Kombi, depois do Fusca, né, Bulhões? Foi o Fusca. Porque primeiro foi o Fusca, a gente começou no Fusca, do Diário do Nordeste, depois é que a gente foi pra Kombi e já melhorou. Então assim, eu achava muito bonito aquelas poesias e tal, e comecei a aprender alguns, só uns trechos, né.
E aí eu começava a recitar para os amigos diziam, pô, mas só isso? Eu digo, não, então tem que aprender a poesia de cabo a rabo. Não. Então também eu sou licenciado em letras aqui pela URCA. E dentro daquela a fotinha com Patativa aí, o nosso poetinha foram genial. Foram dois momentos aí. Quanta saudade. Em vários momentos. Uhum. Exatamente aqui, nessa foto, eu cursava letras. E eu estive com ele para fazer um trabalho de literatura popular, né? De uma poesia dele. Então, com essa proximidade de Patativa, tudo, nas poesias eu já ficava vendo o filme, né? Eu recitava e já ficava vendo o filme na minha cabeça. E essa poesia do Brozogó, Militão e o Diabo, eu já tinha ela da minha cabeça aí já há 10 anos. Ela é uma faixa de 15 minutos, mais ou menos, 16 minutos o curta, né? Mas a poesia mesmo, assim, você declamando, vai em 14 e tal. E eu aprendi de cabo a rabo há muito tempo, sabe? Só para recitar para os amigos. Na verdade, eu quero deixar claro, eu não sou poeta, nunca fui, nem tenho pretensão, nem tenho aptidão para isso, assim. Mas sou um amante da literatura popular, especialmente da poesia do Patativa. Então, algumas poesias do Patativa eu aprendi, né, toda. Essa do Brozogó e outras também, Proeza de Sabina e outras, né? Não vou falar. Mas aí, essa poesia do Brozogó, Bulhões. É uma história interessante. Muito interessante. Eu já tinha toda ela na minha cabeça, assim, as cenas passaram na minha cabeça. Então, quando foi em 2022, teve o edital, 14º edital Ceará de Cinema e Vídeo, né? E aí a gente se inscreveu, formatou todo o projeto, junto com o meu filho, Lucas Xenofonte, que formatou todo o projeto. Ele realmente foi quem, vamos dizer assim, toda essa formatação foi com ele, né? É um grande, além de ser meu filho, é o meu grande amigo, é minha inspiração para tudo, Lucas. Te amo, pai. E aí a gente formatou todo esse projeto e a gente foi contemplado, né? Então, ao final de 2022, a gente recebeu o repasse. A gente estava numa categoria ficção curta-metragem, dentro de um valor de R$85 mil. Importante falar aqui também, né? Que dentro desse valor. Muito pouco, né? Que quando se vê, acha que. Mas na verdade o valor foi esse. A gente repassou 10% para o Patativa, por conta dos direitos autorais, né? E eu acho muito justo, porque senão, né? E a gente entrou num acordo lá com os netos dele e tudo, e maravilhoso, eu me senti muito feliz em fazer esse repasse, sabe? Tanto quanto realizar o curta-metragem, porque eu sei que a instituição precisa se manter e tudo, e eu podendo contribuir, então, assim, me encheu de orgulho nesse sentido, né? Então, a gente foi contemplado, e no final de 2022 a gente recebeu o repasse, e a gente obedeceu todo um cronograma que a gente estabeleceu durante todo o ano, sabe, Bulhões? A pré-produção, depois a produção, e depois a pós-produção que a gente fez. E isso aqui também ainda é uma pós-produção, né? Que é essa divulgação aqui, mostrando para o público mesmo. Quanto tempo durou a filmagem? Bulhões, foram 7 meses que a gente ficou. Mas, assim, porque a gente quis fazer dentro de um tempo. A gente tinha um ano para fazer, sabe? E a gente, não, vamos fazer com calma. O próprio elenco também, para não sobrecarregar muito o elenco. E a gente optou por trabalhar mais no final de semana. Então, a gente se encontrava aos domingos e fazia uma parte das cenas e assim foi indo, né? Conta pra gente quem fez parte do elenco. Tá. A gente conta com o Vanderlei Pekowski, é um grande ator aqui do Juazeiro, muito conhecido aqui na região. Quem está no mundo das artes conhece demais o trabalho. Da Cajuína? Não, é o do filho da Cajuína, não. Não. É outro. O da Cajuína é outro. Eu estava confundindo. É. O Pekowski, então, assim, ele deu vida, né, a esse personagem do Brozogó. O Militão foi o Cacá Araújo. Cacá Araújo é bem conhecido até no meio político também lá do Crato, mas é um excelente ator e já está envolvido nas artes também há muitos anos, né, o Cacá. E para nossa grata surpresa, o Diabo, que interpretou, foi o neto do Patativa, o Daniel.
Ah, aquele menino, neto do Patativa. É neto do Patativa. O poeta Daniel também. Deixa aqui meu abraço a todo o elenco e a minha gratidão por tudo que fizeram pelo filme. Assim, não tive o menor problema com eles, de atraso, nem de nada. Ao contrário, foi extremamente satisfatório poder trabalhar com todos. Deixo aqui a minha gratidão para o elenco. O Cacá, Cacá Araújo, fez um trabalho maravilhoso, porque, no meu entendimento, era um personagem que eu estava mais preocupado no sentido de que tinha muita fala, né? É um personagem que mais fala. O filme, ele é, maior parte, ele é narrado pelo Tony Souza, meu grande amigo Tony. Deixo também aqui meu grande abraço, Tony, para você, e gratidão também por emprestar a sua voz ao nosso filme. Uma trilha sonora do Pingo de Fortaleza. Essa figura aí de que tá ao lado. Rapaz, que maravilha, meu amigo Tony. Forte abraço, parceiro. Tamo junto. A gente trabalhou muito tempo na TV Diário. Eu tenho o Tony como um irmão mesmo. Um grande profissional. Grande profissional. Esteve aqui com a gente. E um ser humano, assim. Então, foi isso, basicamente. Mas teve os figurantes também. Que a minha mãe faz... A minha mãe é a empregada do militão, do coronel. É a minha mãe. Olha que ele vai lá pegar os ovos. É, né? Que ele diz, a empregada socorre. Aí ela tá lá varrendo e tal. Então, é a minha mãezinha. Forte abraço. Beijo, mãe. Te amo. Essa tá aí, ela ao lado do militão lá. Pronto, a minha mãezinha tá aí no meio. Ó. Agora eu faço um resumo, assim, uma sinopse do filme, mais ou menos assim, para só ter uma ideia, deixar a gente, certo. Quem não assistiu, ficar de antena ligada. Sim, eu, só para concluir a história do elenco aí, eu que assisti o curta, eu vi uma figura que esteve conosco aqui esses dias. Capitão Vladimir. É Vladimir. Se revoltou ali. É, vamos ganhar a questão aqui no Prozogó. Era o puxa-saco do prefeito. Era o puxa-saco do patrão. Era o puxa-saco. Como é que foi essa história do Vladimir? Foi, rapaz. Vladimir também foi, assim, uma surpresa, né? Como ele é muito amigo da gente, longas datas, né? E tava faltando, assim, essa pessoa pra fazer esse personagem. E a gente falando pra ele e tudo. Eu digo aí, Vladimir. Porque Vladimir, com sua irreverência, né? Sim. Então ele disse, é o topo. Eu disse, pois vamos lá, vamos fazer isso aí. Do mesmo jeito foi com o Ricardo Fonseca, o professor de química, o professor Ricardo, que interpreta o advogado do militão. É. Né? Dizendo que a causa já estava ganha. Sim, não desonra a nossa classe com essa grande mentira, feijão cozido não nasce, né? Isso. Então o Ricardo também, ele voluntariamente, no caso do Ricardo, assim, ele se dispôs, né, a interpretar, porque o Ricardo, ele é um colecionador de cédulas, e eu precisava daquelas cédulas para passar no filme. Pra passar do filme. E eu procurei o Ricardo, aí ele disse, Laerto, agora arranja uma pontinha para mim aí nesse filme, nem que seja para ficar calado. Eu digo, não, vou botar você para falar mesmo, viu? Eu quero estar bem. E aí, grande abraço também pro Ricardo, assim, ele com toda a boa vontade do mundo, a gente vê quando as pessoas, né, Bulhões, tem aquela vontade de... Olha aí, a história do Brozogó. É, do Brozogó. A história do Brozogó, o Brozogó, ele é um sujeito humilde, né? Um vendedor ambulante. Naquela época chamava miçangueiro. Miçanga, exato. É, então ele está ali vendendo e ele vai vender a mercadoria na casa desse coronel militão, que é interpretado pelo Cacá. Só que ele não vende nada lá, né? E ele vê os ovos, ele está com fome, e ele compra meia dúzia de ovos. Só que o Brozogó vai pagar, ele paga, né? Ele, e o militão já vendo possibilidades... Deu uma nota de 5 mil cruzeiros, né? Então, quando ele vê essa nota aí, ele diz, não, leve a mercadoria, porque ele já está maquinando a situação lá na frente, né? Para tomar as coisas do Brozogó. Exatamente. E fica um ano e 7 meses sem voltar para pagar, né? E durante esse tempo, o Brozogó, com a sua ingenuidade... Ele acende velas pro diabo. Né? Uma hora ele diz, o diabo merece vela também. Né? Acendeu vela para tudo que foi santo, isso. Aí sobrou 3 velas, não é assim? Exatamente. Acendeu pro diabo. Foi. Todo aniversário de casamento dele, ele saía acendendo vela para todos os santos. É isso. E nesse dia sobraram 3 velas por faltar nome de santo. Que ele lembrou. É, aí ele diz, pô, se o diabo nunca me tentou para ofender a ninguém, com certeza me respeita, tá me fazendo bem. Né? Então ele vai ingenuamente acender essas velas para o diabo. Moral da história, ele vai defender
o Brozogó depois, por conta desse favor, né, isso. Bulhões? E a ganância do coronel querer tomar tudo do Brozogó. É, quando o Brozogó volta para pagar, um ano e sete meses depois, e aí ele quer tomar tudo, né? No final ele ainda diz assim, que embora você não faça de uma vez o pagamento, mesmo com mercadoria, terreno, casa, jumento, porém tenha paciência, não precisa se queixar. Você acaba o que tem, mas vem comigo morar e aqui parceladamente acaba de me pagar. Eu ia morrer, não pagava nunca. Que trapaça. É muita malandragem. O que é isso, esse rapaz? Esse agiota aí foi meio... Aí foi pra questão, né? Aí o diabo passou a ser o advogado dele. Exatamente, o diabo é quem foi defender por conta desse favor, né? As velas que ele acendeu. Sim. Né? Porque, Bulhões, olha só, tudo que a gente faz na vida, você sabe disso, o Léo também, e muita gente que está nos assistindo, tudo que a gente faz é para a gente mesmo. Claro, claro. Não é, Bulhões? A gente não faz um favor para outra pessoa. A gente faz para a gente mesmo. E lá na frente, a gente é recompensado. Foi isso que aconteceu com o Brozogó. Ele acendeu as velas sem querer nada em troca, né? Exatamente. Você faz um favor sem ter nada em troca. Então, lá na frente, alguém vem te ajudar. Mas quando você faz um favor com interesse, com segundas intenções, a coisa não funciona, né? E eu acho essa mensagem assim profunda, nesse sentido, de que quantas pessoas existem, né, Bulhões, no mundo, querendo tomar tudo dos outros por tão pouco. E não, né? Leva nada, quando morrer só leva terra nos olhos. É. Que tiver quem jogue, né? Mas muita gente não tem essa consciência, né? A ganância pelo dinheiro. A ganância pelo dinheiro, pelo... Enfim, e essa é uma reflexão interessante que deixa esse filme. Eu vou saber depois quando é que poder saber que hora vai passar ainda hoje o filme. Estamos falando tanto no filme se ele vai ser repetido hoje, se o diretor puder avisar pra gente se vai hoje, se não vai, porque está chamando muita atenção. O filme é gostoso, vale a pena assistir. Eu já assisti duas vezes, acho bacana, porque é uma história de um poema de uma pessoa pobre, humilde, da zona rural, que é um dos maiores poetas que a gente conheceu aqui na nossa região. Sem dúvida, Bulhões, o Patativa é a referência, né? Referência, na minha opinião, é o maior nome da literatura popular aqui no Nordeste. Para mim, ele é, assim, dos tempos atuais, né? Vamos dizer assim. Que ele faleceu em 2002, mas a obra dele continua e continuará, né? Para a eternidade. Deixou os livros aí para os seus poemas, né? É. Muita coisa. E quem puder conhecer a Saré, não ter o museu, vale a pena. É muito bonito o museu. Sim. E sobretudo, eu não sei se você conheceu o Patativa, Léo, mas o Patativa era uma pessoa muito, muito simples, né? Humilde. Muito humilde. Até você pensar. É. E isso tudo, assim, me inspirava até mais, muito mais, por essa simplicidade dele, né? Porque o Patativa, ele poderia ter sido um homem rico, talvez tanto quanto Luiz Gonzaga, ou não tanto quanto Luiz Gonzaga, mas muito rico. E tem até uma história de que, na época, um governador, que eu não vou falar o nome, chegou para ele oferecendo: Patativa, o que é que você quer? Qual carro que você quer? Não, basta me dar uma cadeira aqui de balanço aqui, tá tudo bem, né? Isso. Ô, Laércio, tem uns projetos futuros, já tem alguma coisa maquinada para pensar daqui para o ano, final do ano, próximo ano? Sim, Bulhões, eu, dentro dessa pegada aí que eu estou voltando para dar vez mares, né? Minha dedicação total ao meu trabalho, primeiramente a vez mares, né? Que é o meu trabalho. E aí eu vou tentar agregar outros trabalhos também, talvez documentários, eu estou pensando, não quero falar ainda sobre isso, porque a coisa ainda não está bem encaminhada, né? Mas penso sim dar continuidade a alguns documentários e, quem sabe, voltar aí para a ficção também, porque gostei muito dessa experiência de dirigir elenco. E, né? Eu já havia feito um curta-metragem há um bom tempo atrás, mas esse a gente teve recurso para fazer, poder contratar elenco. Então, foi maravilhoso nesse sentido. Sou muito grato à Secult. Sem a Secult... Secretaria de Cultura. Exatamente. Né? Secretaria de Cultura do Estado.
através do 14º edital Ceará de Cinema e Vídeo. Deixo aqui a minha profunda gratidão, porque sem esse edital, dificilmente esse filme sairia, né? E... Laerto, deixa eu pedir agora para a produção mostrar uma foto interessante. A gente vai ver agora, solta aí para a gente ver. Vamos lá. Falaram que tem um cabeludo aí que parece... Mas se você olhar aqui ao lado... Que é o pica-pau, pica-pau como Bulhões. É? Está se vendo aí, Bulhões? Estou me vendo lá. Matei agora. Com a camisa listrada. Cabeludo, né, de óculos. De óculos, exatamente. De bermuda, né, e tal. Exatamente. Curioso só ele... Foto de cantor. Tá bonitão aí. Isso é lá no Romeirão, no estádio Romeirão, né? Era no jogo, não lembro qual é o jogo aí, né? Tava lá. E você tava, ia fazer a transmissão, né? A transmissão, fazer as gravações, né? Que aí é o local onde ficava a câmera da Vez Mares. Você tava aí, né, Bulhões? Tava presente na Bulhões. Eu ia para lá porque ia pegar os gols, notar os gols para mandar pro jornal, sabe? É. Tudo era difícil naquela época. Mas deixa eu aproveitar a foto que foi exposta aí com a presença do Bulhões. Uhum. Um amigo falou o seguinte: boa noite, mestre Bulhões e meu parceiro Léo Silva. Oi. Compadre, vai uma sugestão. Entrevista em um tempo apropriado, o dedicado Bulhões. Esse homem, em tempos laborativos, já fez de tudo um pouco. Desde motorista de busão até narrador de luta do incansável He-Man. Uma oportunidade que não pode deixar passar. Parabenizar o Laerto Xenofonte, né? Por tamanha determinação em ir atrás dos seus projetos de vida. Coraci Rocha, lá no canto. Doutor Coraci. Doutor Coraci. Doutor Coraci, olha só. Doutor Damásio, nosso telespectador. Olha aqui. Eu não posso deixar de passar. O Coraci, ele é amigo da gente de muitos anos. É uma pessoa. E deixa eu dizer aqui, Bulhões, que a minha primeira câmera fotográfica foi Coraci quem me emprestou o dinheiro. Olha, que coincidência maravilhosa. Coraci, minha profunda gratidão, viu? Você que me acompanhou lá atrás, você que me emprestou aquele dinheiro, cara, para comprar minha primeira câmera. Eu fiquei numa alegria tão grande. Pronto, não era essa daqui, eu ia a Chica, mas é uma anterior a essa. Essa daí já, eu já estava mais profissional nesse daqui, né? Mas essa foto aqui, eu acho que ela é de 87 Bulhões, mais ou menos. Quando eu estava no jornal, aquela flica, aquela jacheca vermelha, acabou sendo roubada dentro do Fusca e eu comprei uma Pentax. Essa Pentax comprei a Roberto Moreira por R$100. Essa câmera hoje está com Reginaldo. Eu dei para Reginaldo. Acho que ele ainda tem essa câmera hoje. Usei muito tempo essa Pentax. Eu lembro demais, Bulhões. Eu lembro. Tu lembra que a gente fazia revelação lá também? Tinha um laboratório, né? Laboratório. Então, essa Pentax foi comprada do Roberto Moreira da TV. Quantas vezes eu disse, Bulhões, eu vou usar o laboratório? Vai. Eu acho que o Reginaldo ainda tem essa cama, Bulhões. Né, Reginaldo? Você ainda teve essa cama por aí, com certeza. A Pentax, eu lembro. Olha aí, tá com o Reginaldo. Eu lembro demais. Nosso diretor de corte lá. Sim. Pegando esse gancho aí, eu quero agradecer aí o Coraci, mas eu quero também pegar esse gancho aí que ele falou de Bulhões e me permita aqui falar um pouquinho aqui desse ser humano fantástico que, não porque eu tô aqui, mas assim, Bulhões, porque eu acompanhei toda a tua trajetória, viu? E eu quero lhe parabenizar, dizer que você é um cara vencedor. Você é um vencedor por ter feito o que você fez na sua vida. Bulhões, os seus filhos são homens de verdade, o Iori, o Júnior, que eu sempre acompanhei assim, desde criança, né? A gente às vezes passa um ano, dois anos, três anos sem se ver, mas a gente sempre está, né? Então o Bulhões é uma referência, uma grande referência para todos, pelo profissional que ele foi e é, pelo o amigo, parceiro lá dentro do... Os 8 anos que a gente trabalhou junto. A gente sempre foi muito amigo, né, Bulhões? A gente sempre foi muito assim, de brincar. Nunca teve constrangimento, nada. Tudo que eu chegava para Bulhões, tanto ele como o Júnior. Júnior ficou um tempo lá também com a gente, né? Distribuindo jornal. Júnior começou lá. Ele, 5 anos mais novo que eu. Eu tinha 19, o Júnior tinha 14, era... Né, Iori devia ter 12. Então assim, eu conheci eles ainda naquela adolescência. E eu fico muito feliz
saber que hoje você está aqui e daqui para muito, muito, muito mais à frente, porque você é merecedor. Você, o Júnior, a sua esposa neta, e Iório, sabe, dos seus netos agora, eu já fiquei sabendo que já tem até um bisneto. Sou bisneto, sou bisavô. Poxa, que maravilha, viu? O José. E é tão lindo isso, sabe, a família, rapaz, a família unida, cresce junto. Então, aqui, eu deixo aqui essa mensagem. Você, que tem algum problema com seus familiares, deixe isso de lado, porque não leva a nada. A união é quem fortalece. Dá um exemplo vivo aqui, Bulhões, aqui. Um grande vencedor, meus parabéns. E minha gratidão por esse convite de estar aqui, viu, Bulhões? Tá tranquilo, só quero agradecer e nós estamos já no finalzinho. Agradecer a você também, de colocar aqui à disposição. É, vamos tocando barco. E qualquer coisa, disponha da gente. Conte com a gente aqui, que é o nosso dever é ajudar o próximo. Acho que eu não guardo mágoa de ninguém, só guardo nomes. Eu não guardo mágoa, me faz só uma mágoa, entregar ele a Deus e o homem dos olhos de fogo. E guardo os nomes somente. E vamos pra frente. Eu sou daquele que acende uma vela pra Deus e outro pro diabo, sabe? Eu sou igual para o Zogão. E olha que vai dar certo igual para o Zogão. Qualquer dia desse o diabo vai te agradecer. Eu me identifiquei muito com o Zogão. Outro dia o cara diz, rapaz, o diabo não é tão ruim assim não. Eu vou começar a acender vela também para ver se ele vai me defender. É isso. Valeu, Léo. Muito obrigado, Léo. Que satisfação, que alegria. Parabéns aí. Pela história inteira, né? Por sua história inteira. Parabenizar pelo curta, já vi, como já disse antes. E muito gostoso. Vou ver novamente, vale a pena. E recomendo a você que não viu ainda, né? Brozogó, Militão e o Diabo. Uma obra de Patativa Tassaré, adaptada, né, pelo nosso querido Laerto Xenofonte, um curta-metragem de 15 minutos. Está sendo exibido aqui no programa, na TV Padre Cícero, no seu canal também, lá no YouTube. Né? YouTube. A gente pode ver, e outras obras também, algumas coisas. Já me inscrevi, tá? Museu de Arte Cariri. Museu de Arte Cariri. Coloca o Cariri com K, por favor. Isso. Parabéns, Léo. Obrigado. Valeu, por ter vindo. Ô, Léo, Bulhões, Júnior, eu só tenho muita gratidão por estar aqui, por esse momento, poder conversar um pouco com vocês, levar essa mensagem aí, do Patativa, né? Que o Patativa viverá sempre. Viva Patativa. Muita gratidão mesmo, assim, do coração. Contem comigo sempre que precisarem, viu, meus amigos? Forte abraço a todos vocês, que Deus ilumine aí vocês que estão nos assistindo, viu? Gratidão por vocês que estão lá no nosso canal, se inscrevendo, acompanhando aqui a TV Padre Cícero. Só gratidão a Deus e a vocês. Valeu, Laércio. Laércio, obrigado, meu irmão. Muito bem, vamos para o intervalo. Daqui a pouquinho volta a segunda parte do programa Panorama Regional. Com muita música. Gravou tela não, olha.